Boa noite. Você fica agora com as notícias que são destaque em Minas nesta terça-feira. Supremo Tribunal Federal autoriza buscas no apartamento do senador Aécio Neves em Belo Horizonte e no Rio de Janeiro e também em imóveis da família no interior de Minas. A Polícia Federal cumpriu mandados também contra a irmã de Aécio Neves, Andréa Neves, e o primo deles, Frederico Pacheco. O Ministério Público de Minas recebe denúncias de mulheres que afirmam ter sido abusadas sexualmente pelo médium João de Deus. Funcionários públicos cruzam os braços para protestar contra atraso no pagamento do 13º salário. Decoração de Natal da Praça da Liberdade atrai visitantes e museus do entorno também ficam mais cheios. Mais informações sobre essas e outras notícias a partir de agora. A Polícia Federal cumpriu mandados de busca e apreensão hoje em Belo Horizonte e na Grande BH, investigando o senador Aécio Neves, do PSDB, e também a irmã dele, Andréa Neves, e o primo deles, Frederico Pacheco. Os agentes também estiveram no apartamento do senador no Rio de Janeiro e em imóveis da família na cidade de Cláudio, na região centro-oeste do estado. As buscas foram autorizadas pelo ministro Marco Aurélio Melo, do Supremo Tribunal Federal. O ponto de partida dessas investigações foi a delação do empresário Joesley Batista. Na lista de crimes estão corrupção passiva, organização criminosa, lavagem de dinheiro e associação criminosa. Os agentes também cumpriram mandados em mais 8 estados. Aqui na capital, os policiais estiveram no apartamento do senador no bairro Anchieta, região centro-sul de BH. Alguns dos citados também foram ouvidos nesta terça-feira. Por volta das 9 da manhã, agentes da Polícia Federal saíram do apartamento do senador Aécio Neves, no bairro Anchieta, em Belo Horizonte, com um malote. Eles estavam em 3 carros descaracterizados. Ninguém falou com a imprensa. O advogado de Andréa Neves, irmã de Aécio, esteve no local, mas não comentou sobre a operação. Eu não tenho conhecimento, não. Eu só acompanhei a diligência, acompanhei os delegados, os agentes. Eu cheguei aqui já no final, eu só acompanhei e vi o que eles prenderam e só isso, nada demais. O senhor estava dentro do apartamento? Sim. E o Aécio estava dentro do apartamento? Não, o Aécio eu trabalho em Brasília. Ao todo foram cumpridos 24 mandados de busca e apreensão em 8 estados e no Distrito Federal. 13 deles aqui em Minas Gerais. Além do apartamento de Aécio Neves, o sítio em Cláudio, que pertence ao senador, também foi alvo da operação. A ação é um desdobramento da Operação Patmos, deflagrada em maio de 2017. Na ocasião, Andréa Neves e Frederico Pacheco, primo do senador, foram presos. A operação foi deflagrada a partir de delação de Joesley Batista, empresário e executivo da JIF. O senador do Aécio, o qual eu conheci ele na campanha de 2014, nós fomos o maior doador de campanha dele. Em 2015... ele seguiu precisando de dinheiro, eu acabei, através da compra de um prédio, não sei como, lá em Belo Horizonte, por 17 milhões, esse dinheiro chegou nas mãos dele. Aí depois, no ano seguinte, 2016, ele dizendo que esses 17 milhões era para pagar restos de campanha e tal. Que já tinha acabado a eleição. Que já tinha, a eleição foi em 2014. E de quem que era esse imóvel? Você recorda? Então, era do jornal. A gente depois fornece. Ah, tá. Não, só para saber, mas é uma pessoa... A pessoa ligada a ele. Quando foi em 2016, um dia na casa dele, ele me pediu 5 milhões lá e eu não dei. E logo começou as investigações em cima de mim. Eu até chamei esse amigo dele, o Flávio, pedi a ele, pelo amor de Deus, parar de me pedir dinheiro, porque eu já estava sendo investigado e ele lá... É Flávio, enfim, de quê? Eu não lembro. Depois eu posso te dar. Flávio Jacques Carneiro. Flávio Carneiro. Flávio Carneiro, sabe? Aí o senhor pediu para não... E aí eu pedi o Flávio. Falei, Flávio, pede o Aécio lá. Pô, ele me pediu 5 milhões lá para pagar advogado, mas eu não posso, eu estou sendo investigado. Já tinha começado a ser investigado na SEPS. Sim, operação SEPS. Aí ele foi, acho que falou com a Aécio, tanto é que o Aécio parou de me ligar, nunca mais me ligou. Segundo delações, foram repassados mais de 110 milhões de reais a Aécio Neves. Valor que, segundo a Polícia Federal, era recebido por notas fraudulentas de serviços não prestados. Aécio teria usado dinheiro na campanha presidencial de 2014 para comprar apoio político. O do partido Solidariedade teria sido por 15 milhões de reais.
Flávio Jacques Carneiro, citado por Joesley como proprietário do prédio comprado pelo empresário, prestou depoimento hoje pela manhã na sede da Polícia Federal em Belo Horizonte e saiu sem falar com a imprensa. Pela manhã foram 5 intimados, além de Flávio Jacques, Andréia Neves, irmã do senador, Frederico Pacheco, primo de Aécio, Danilo de Castro, ex-secretário de governo, e Paulo Vasconcelos, ex-marqueteiro de Aécio. O advogado de Paulo, Dr. João Batista de Oliveira Filho, falou que seu cliente está tranquilo e que foram apresentados todos os documentos solicitados. Em verdade, esses documentos já foram exibidos há muito tempo. São os contratos que ele realizou com determinadas empresas com a devida prestação de serviço. Tanto é que vocês viram que ele foi liberado rapidinho, sem problema algum. As investigações têm relação aos crimes de corrupção passiva, organização criminosa, lavagem de dinheiro e associação criminosa. Em Nova Lima, região metropolitana de Belo Horizonte, no condomínio Retiro das Pedras, agentes da Polícia Federal também cumpriram mandados de busca e apreensão na casa de Andréia Neves e do publicitário Paulo Vasconcelos. Por meio de nota, o senador Aécio Neves informou que sempre esteve à disposição para prestar esclarecimentos e apresentar documentos. Disse ainda que o inquérito policial se baseia nas delações de executivos da JBS que tentam transformar doações feitas a campanhas do PSDB, devidamente registradas na Justiça Eleitoral, em algo ilícito para manter os benefícios dos acordos de colaboração. O Partido Solidariedade disse que o deputado federal Paulinho da Força se colocou à disposição para prestar quaisquer esclarecimentos e que a delação da JBS foi desmoralizada com a prisão dos dois empresários. A nota diz ainda que a acusação de compra de apoio do partido para a candidatura à presidência de Aécio Neves em 2014 é absurda. O advogado de Andréia Neves, Sanzio Baioneta, disse que não vai se pronunciar porque ainda não teve acesso ao conteúdo completo das investigações. A defesa de Flávio Jacques Carneiro disse que há 6 meses o empresário prestou esclarecimentos e juntou documentos desmentindo cabalmente a delação dos executivos da JBS e que eles não podem ter o privilégio de reinventar mentiras para se livrar da responsabilidade. E que a defesa confia na prevalência da verdade. Já a defesa de Danilo de Castro informou em nota que a presença do cliente hoje na Polícia Federal foi para prestar depoimento, não estando na condição de investigado, e que ele está à disposição das autoridades para prestar todos os esclarecimentos. E completou dizendo que os atos de governo praticados por Danilo de Castro respeitaram as leis. Nós ainda não tivemos retorno da defesa de Frederico Pacheco. E hoje, gente, a Polícia Federal também colheu depoimentos aqui em Belo Horizonte da Operação Capitu, que investiga esquema de corrupção no Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, ocorrido lá em 2014 e que supostamente beneficiaria o Grupo JIF. O empresário Valdir Pena, dos supermercados BH, foi ouvido. Segundo a defesa do empresário, ele atendeu uma intimação e foi prestar esclarecimentos complementares nos dois inquéritos relativos às operações Capitu e Ross. A repórter Wanda Sampaio tentou conversar com Valdir Pena, que negou o envolvimento da empresa com os crimes investigados. Como é que o senhor vê o envolvimento da empresa nesse caso? Não existe envolvimento nenhum. A Polícia Federal... Nenhum tipo de envolvimento e o repasse de recursos? Ronossalto Pereira Neves, sócio-diretor comercial do supermercado Marte Minas, o atacadista, também prestou depoimento à Polícia Federal hoje à tarde. A defesa do empresário declarou que o atacadista não é objeto de investigação, pois a JBS nunca solicitou à empresa pagamento a terceiros. Bom, e o escândalo de denúncias de abuso sexual envolvendo o médium João de Deus também estão movimentando o Ministério Público aqui em Minas Gerais. Duas mulheres procuraram o órgão para contar que também foram vítimas. Dezenas de mulheres de diferentes partes do país e até do exterior já se apresentaram e depoimentos estão sendo colhidos. Nós vamos agora conversar com a repórter Luciana Viana, que tem mais informações. Boa noite, Luciana. Boa noite, Nácia. Boa noite a todos. Bom, as investigações correm sob sigilo, mas pelo menos duas mulheres já procuraram o Ministério Público aqui em Minas Gerais para relatarem esses supostos abusos. Esses abusos que teriam acontecido na casa Dom Inácio de Loyola, que fica em Goiás, não é? Lá na cidade de Abadiânia, onde o médium atende até 5 mil pessoas por semana, ele que é conhecido também internacionalmente. Nácia, até o momento,
Pelo menos 78 mulheres em todo o país e também de fora já procuraram os ministérios públicos, né, cada uma em seu estado, para relatar esses abusos. Toda essa operação está sendo coordenada pelo Ministério Público de Goiás. O médium, João de Deus, nega as acusações e diz que está à disposição da justiça para dar esclarecimentos. Muitas informações estão por vir, né, Luciana? Obrigada. Muitas informações. E daqui a pouquinho eu te chamo de novo para você trazer outro destaque do noticiário, combinado? Pois não, combinado. Até já. Bom, gente, funcionários públicos do estado fizeram um protesto hoje de manhã na cidade administrativa aqui em Belo Horizonte. Vestidos de preto, os servidores se concentraram ali na entrada dos prédios, cobrando do governo o 13º salário. Na última sexta-feira, o estado só liberou a escala de salários de novembro, mas não informou sobre o pagamento do 13º. O governo do estado disse que vai se manifestar sobre o pagamento do 13º na sexta-feira. A Advocacia Geral do Estado informou ainda que não foi notificada sobre a decisão liminar do Tribunal de Justiça anunciada ontem e que dá um prazo de 72 horas para o executivo se posicionar sobre a quitação do benefício. A Superintendência de Limpeza Urbana da capital repete uma ação que já havia sido realizada no ano passado, com aquele objetivo que a gente já conhece de alertar a população, todos nós aí, sobre a produção de lixo e o descarte indevido nas ruas da cidade. Um lixômetro instalado na Praça 7, no coração de BH, apresenta aí para todo mundo ver a quantidade de lixo acumulada em 7 dias na região. Todos os dias, 2.800 toneladas de lixo são recolhidas das ruas da capital mineira. Só da Praça 7, são 3 mil quilos retirados diariamente. Para mostrar esta quantidade de lixo recolhido, a Superintendência de Limpeza Urbana instalou este lixômetro no local. As pessoas têm uma ideia, né, de que, ah, não, eu joguei ali e o problema da prefeitura, da SLU, vim limpar. Sim, é obrigação nossa, né, mas o lixo não desaparece, né, a gente vê com a experiência do lixômetro, ela mostra isso, o volume de lixo só nesses quarteirões da Praça 7, que são produzidos diariamente. A ideia de exibir os resíduos recolhidos nesta grande vitrine vem desde 2011. Este ano, a instalação veio junto com outras ações, como as apresentações artísticas feitas pelos próprios garis. Daniel trabalha na coleta há 23 anos e alia experiência ao estilo hip-hop para chamar a atenção. O retorno não é para mim, o retorno é para o povo, porque sempre tem uma mensagem de conscientização para sensibilizar o povo, né? Para não jogar o lixo no chão, manter mesmo a cidade limpa, né? E evitar, né, muitas coisas aí da qual é acarreta depois com enchentes, por exemplo, aí, né? No ano passado, essa ação da SLU recolheu durante 3 dias cerca de 10 toneladas de lixo, que é a capacidade do lixômetro instalado aqui na Praça 7. Este ano, os números devem ser ainda maiores. Isso porque só no primeiro dia o equipamento já precisou ser esvaziado. A outra ação realizada pela SLU é a distribuição de saquinhos para lixo aos motoristas que passam por aqui. Um jeito de conscientizar também aqueles sujões que jogam lixo pela janela. Acho uma campanha importante porque tem muita gente sem educação, né? Que fica jogando lixo na rua. Manter a cidade limpa. Você já flagrou aí gente jogando lixo pela janela? Muitas vezes. O lixômetro fica na Praça 7 até a próxima quinta-feira, conscientizando os belo-horizontinos. Se cada um fizer a sua parte, jogar o seu lixo ali na lixeira, né, e estiver ajudando a manter essa cidade mais limpa, vai ser benefício para todos nós, né? Com certeza, né? Lixo no chão de jeito nenhum. Bom, pessoal, e agora a gente volta a falar com a nossa repórter Luciana Viana, que nos traz informações agora sobre um incêndio em ônibus. Na noite dessa segunda-feira, isso aconteceu no bairro Jardim Leblon, região de Venda Nova, aqui na capital. Luciana, a polícia já identificou aí os possíveis suspeitos? Ainda não, Inácia, mas segue investigando, viu? Essa ação criminosa aconteceu ontem à noite. O ônibus da linha 640 passava por uma das principais avenidas do bairro Jardim Leblon, quando então dois suspeitos pararam o ônibus e deram a ordem para que motorista e passageiros descessem e atearam fogo no veículo. Eles estariam reivindicando, fazendo uma denúncia contra um juiz do Fórum Lafayette, que, segundo suspeitos, seria corrupto. Apesar do susto, Inácio, ninguém ficou ferido, não, mas um terceiro suspeito que estava do lado de fora acompanhando a dupla estava armado e atirou para o alto, tá? Isso assustou as pessoas que estavam ali próximas do local e foi aquela correria. Portanto, a polícia segue investigando o caso e tentando, então, botar a mão, ó, nesses três suspeitos. Tomara que consiga pra gente acabar com, sim, esses vandalismos, né? Obrigada, viu, Luciana?
Foram recuperadas hoje parte das 52 obras do artista português Isaac Pinheiro, que estavam a caminho de Belo Horizonte para uma exposição. Policiais da Delegacia de Roubos e Furtos de Automóveis do Rio de Janeiro recuperaram várias peças em uma comunidade da zona norte da capital fluminense. Ainda não foi informada aí a quantidade de obras encontradas e se elas estão danificadas. As peças estavam a caminho da Galeria de Arte do Tarte, aqui em Belo Horizonte. O caminhão que transportava as peças, as obras, foi roubado no final de novembro, quando passava pela Baixada Fluminense. A galeria nos informou que vai realizar a exposição, mas que ainda não tem uma nova data definida. E você vai ver a seguir, energia e combustível fazem a inflação ficar negativa. Estamos de volta e o assunto é economia. A conta de luz e os combustíveis fizeram a inflação voltar a ficar negativa, a chamada deflação. Foi a menor taxa para novembro desde 1994, olha só. Os preços dos alimentos e bebidas aumentaram sim, mas em um ritmo menor. Não dá para chegar e já sair comprando. A Isadora sabe que perto de casa os preços não são os melhores. O preço é abusivo e assim, eu prefiro comprar no bairro vizinho, que eu vou de carro, mas eu economizo muito mais as minhas compras. Tem alguns produtos que andam assustando o consumidor. A batata está R$ 3,48 e a cebola também R$ 4,98. Por esse preço, só duas de cada. É, o prato ficou mais salgado em novembro por causa de um trio velho conhecido das donas de casa. A cebola, o tomate, eterno vilão, e a batata. O alívio veio do leite longa-vida, que tem ficado mais barato recentemente, e também do alho. Quando todos os alimentos e bebidas entram na cesta, na média, os preços subiram no mês passado, só que numa velocidade um pouco menor do que em outubro. Cada lugar que você vai é um preço, tem que pesquisar, né? Quem contribuiu para segurar a inflação em novembro foram os combustíveis, principalmente a gasolina, já que o etanol e o diesel tiveram quedas menos intensas. Mas como eles subiram muito, quase 14% nos últimos 12 meses, os motoristas não notaram tanta diferença na hora de abastecer. Esta engenheira reclama. As promoções nos postos estão cada vez mais raras. Antes tinha muito posto que dava alguns descontos em pagamento em débito ou no dinheiro, e agora nem isso eles estão dando mais. Já na conta de luz, o valor baixou com a mudança da bandeira vermelha para amarela, que tem sobretaxa menor. Até a Black Friday, com as promoções de roupas e também de telefones celulares, ajudou. Colocando tudo na conta, a inflação no mês passado voltou a ficar negativa. Foi a menor taxa para novembro desde o início do Plano Real, em 1994. A segunda deflação do ano, a primeira foi em agosto. Isso significa que, na média, os preços baixaram um pouquinho. Em 12 meses, o IPCA acumula alta de 4%, abaixo do centro da meta do governo para este ano, que é de 4,5%. E nada indica que haverá grandes mudanças, segundo este economista. Quando o preço cai, é como se a renda real da economia como um todo estivesse aumentando. Quer dizer, você pode comprar mais com aquele recurso que você tem, aquele valor. E para fazer o dinheiro render mais e manter a mesa farta, a dona Maria também tem uma estratégia. Você não pode correr atrás de mar. Tem que procurar aquilo que o seu bolso dá para poder comprar, né? As contas de campanha do senador eleito Carlos Viana, do PHS, não foram aprovadas pelo TRE. O partido terá que devolver ao Tesouro Nacional pouco mais de R$ 44 mil. Entre os problemas identificados estão doações sem identificação. O senador eleito pode recorrer e isso não impedirá que ele seja diplomado ou que tome posse. A assessoria de Carlos Viana disse que já foram entregues documentos que comprovam as dúvidas apontadas pelo TRE, né, que tiram essas dúvidas, mas eles não foram analisados porque chegaram fora do prazo. E o assunto agora é o esporte. Tem novidade no Atlético. Quem traz os detalhes para a gente é o nosso repórter e comentarista André Salles. Boa noite, André. Boa noite, Nácia. Boa noite para todo mundo. André, vamos começar falando daquela novela da multa do Fred, né, e do Cruzeiro para o Atlético. Qual foi a decisão da Justiça? Pois é, no início do ano desse ano, né, essa história aí do Fred, a decisão da CBF saiu agora há pouco. E por coincidência, Nácia, a gente estava entrevistando o presidente do Atlético, Sérgio Sete Câmara, que falou sobre essa vitória do Atlético na CBF. Vamos ouvir.
Hoje eu tenho a felicidade de dizer que se fez justiça àquilo que eles sabiam que deveriam ter cumprido e não fizeram no tempo oportuno. Então, nesse caso agora, eles vão ter que cumprir, acho que um recurso ou coisa parecida em cima dessa decisão dificilmente vai reverter a decisão. André, então a novela da multa encerrada, agora vamos falar da possível venda que estão especulando aí do Luan para o Corinthians. É especulação ou tem alguma coisa concreta? Pois é, informação do Denilson, nosso Denilson no jogo aberto, há o interesse do Corinthians e o Corinthians pode ser de duas formas, né? Pode ser por meio de dinheiro mesmo, né? Talvez aí 3 milhões de euros ou dólares, é o que estão falando, ou então uma composição com outros jogadores. Os nomes falados são do zagueiro Pedro Henrique e do atacante Cleison. Então tem que ver aí se essas negociações vão para frente, mas existe o interesse do Corinthians é um nome que o Fábio Carille, que acaba de assumir o timão, ele gosta do Luan, ele quer esse jogador. Pois é, e para o Atlético seria uma grande perda, na sua opinião? Pois é, o Luan é um jogador muito identificado, estava nos principais títulos dos últimos anos, é um jogador bem dinâmico, acho que seria uma perda até pelos nomes que estão sendo falados do Corinthians. Não me agrada, talvez o Cleison, mas também não vem no bom momento. A gente aguarda e conta para você. Bom, e o Atlético confirmou que o ex-jogador Marques, que assumiu interinamente a diretoria de futebol após a saída de Alexandre Galo, vai continuar no ano que vem. André, o Atlético vai ter que mexer no elenco, com certeza. O Marques é um bom nome, na sua opinião? Tem experiência para isso? Pois é, o Marques é um jogador, um ídolo da torcida, muito identificado com o clube. Ele assumiu nessa reta final, o Atlético deu uma engrenada e ele falou que participou muito do vestiário, mais no sentido de motivação, de mostrar o que é jogar no Atlético, já que ele conhece bem. É um bom nome sim. O que me preocupa é a fala do presidente que procurou outros nomes, mas que não conseguiu e aí por isso efetivo Marques. Será que ele vai ter todo esse respaldo? Mas é um bom nome. Ai, tomara que sim. Isso deixa a coisa meio frágil, né? Pois é. Obrigada, viu, André? Bom, e depois do intervalo, vocês vão conferir aí que a decoração de Natal está atraindo mais visitantes na Praça da Liberdade e um museu do circuito estende o horário de funcionamento para atender o aumento na demanda. Minas Gerais está em alerta por causa da dengue. O número de casos prováveis neste ano aumentou para 27.172. No boletim da Secretaria de Estado de Saúde, divulgado nesta terça-feira, 8 mortes foram confirmadas. 11 casos seguem em investigação. A decoração de Natal está atraindo mais visitantes à Praça da Liberdade. Com isso, os museus que estão em volta ali no Circuito Liberdade também são mais procurados. Nossa equipe foi conferir a movimentação no Museu das Minas e do Metal e vai te mostrar agora em primeira mão uma sala que acaba de ser restaurada com pinturas originais da época da construção da casa, que tem aí a mesma idade de Belo Horizonte, 121 anos. O horário estendido no Museu das Minas e do Metal começou a ser praticado nesse fim de semana. O local, que normalmente fica aberto de terça a domingo, de meio-dia às 6, agora vai receber os visitantes até às 9 da noite. Por causa da iluminação de Natal, muita gente vem visitar a Praça da Liberdade. E a gente começou a perceber que depois de uma meia hora, as pessoas ficavam ociosas, assim. É o nosso mês recorde de visitação. Ontem, o primeiro dia, a gente teve mais de 1.200 pessoas visitando o museu. Toda noite é muita gente que entra aqui. Além deste museu, outros espaços do circuito da Praça da Liberdade vão permanecer abertos em horários especiais até o dia 31 de dezembro. A experiência já foi vivenciada em anos anteriores e atraiu 3 vezes mais visitantes que num dia de funcionamento normal. É interessante porque dia de semana geralmente não dá pra gente vir, né? Então o final de semana é muito bom a gente poder estar aqui, podendo ver essas coisas lindas. Eu acho que quanto mais oportunidade as pessoas tiverem de se enriquecer, né? Ter mais conhecimento, melhor, né? E para marcar o aniversário de 121 anos da capital e deste prédio aqui, o Museu das Minas e do Metal vai inaugurar 3 novas salas, 2 sobre o aço e 1 delas sobre o nióbio. Nossa equipe teve acesso em primeira mão à sala que será dedicada ao nióbio. Além do totem, que mostra a linha do tempo desde a descoberta do mineral, o espaço também foi restaurado. Um trabalho de 2 anos revelou as pinturas originais das paredes, feitas ao longo do século passado. E aí a gente falou assim, nossa, a gente não pode deixar isso escondido. Então a gente deixou uma parede com 4 tipos de pinturas parietais que aqui existiam e escolheu uma para colocar no resto da sala. Então quem vier visitar a sala Nióbio vai conhecer essas pinturas parietais incríveis. E agora eu te faço um convite. Nessa época do Natal,
A Band Minas quer fazer com que esse momento, essa data, esse período do ano seja mais feliz para crianças, para adultos e para idosos carentes. E claro, convidamos você para nos ajudar na campanha Natal Solidário Band. Você pode doar brinquedos, roupas, materiais de uso pessoal, como escova de dente, sabonete, shampoo, que serão destinados a entidades filantrópicas. Basta deixar o seu presente aqui na sede do Grupo Bandeirantes, na Avenida Rádio Agabalha, número 2221, no bairro São Bento, isso até o próximo dia 20. Natal Solidário Band, compartilhando somos muito mais. Bom, e para rever o nosso jornal, acesse youtube.com/tvbandminas. Ficamos por aqui. Amanhã traremos de volta as notícias de Minas. Até lá e boa noite. Música.